Eu vou ter que te fazer essa pergunta. Que eu já te fiz no seu canal. Você já respondeu várias e várias vezes. Garrincha e Pelé, assim, dá pra definir quem é melhor? Eu acredito. Eu não. O gosto. O que você espera? É, a minha Explica explicação vai ser a mesma que eu dei a explicação pra você. Uh -huh. e pra, e pra sempre quando eu falo. Pra sua audiência. Isso. O Pelé, você imagina o que ele vai fazer. Estou discutindo tecnicamente que ele vai fazer. Você né? Consegue imaginar? Você consegue imaginar o que você vai fazer? Tá. Aí quando você chega, ele já fez é. o que é segundos na frente de todo mundo. Se você chegou já era, aquilo já passou. Você está sempre atrasado em relação a ele. Entendeu? Né? Você não ima... você imagina, Isso. mas quando chega, não é aquilo mais. Ah, é. A execução é outra. Né? E o outro, mas, né, você não imagina. É. Não consegue imaginar o que eu vou fazer. O, que, ele vai, né? que, que, vai, o que, que esse cara vai fazer? Vai passar aqui, ótimo. Aí, Como? Ele passa. <laughs> é. Porra, mas não, não dá pra ele passar. Pô, vou dar um bico nele. Aí vou lá dar um bico nele. Não acho. Ah. <laughs> e se eu achar, se é. não for bem dado é. pra ele sair, Isso. eu vou expulso. Uh -huh. Isso. Então, vou continuar, João. <laughs> e o não Garrincha, eu só acompanhei é. por vídeo, né? Mas pô, conversando com o canhota e vendo os vídeos, o Garrincha não era aquele driblador franzino não, não, ele era forte. Ele era forte. Então, assim, é. você não vê vídeo do Garrincha levando o Burdu é. ali, dando não, rolando, não, não, não. ele outra, segurava o tranco. E outra coisa, o é, mané no jogo, seja seleção ou time, o esquema do, do time ou da seleção era da meia direita para ponta esquerda. Sim. Da meia-direita pra ponta direito não tinha esquema. Era é, ele. Era ele. Joga nele e para pra área. Uhum. Vamos pra área. Deixa ele, com ele, né? Ele era fez 300 mil centro-avante, ponta <laughs> e, e pra molecada, a gente tem a, né, a internet, a galera mais nova e tal... A galera é muito fã dos jogadores de hoje, né? O Messi, o é. Cristiano Ronaldo. Aí tem muita gente que coloca o Messi como o melhor da história. Né? Enfim, é, tem, tem gente que fala isso. Tem que saber que história. <risos> <risos> Cara, mas o eu... que, que você fala pra essa molecada, assim? Não tem comparação em relação a Pelé, é, e Garrincha. Mas pra exemplo. gente, pra gente, quer dizer, os antigos, né, como é. eu, pra gente falar pra essa molecada, eles não acreditam. Eles não acreditam. Por isso que eu não gosto de acessos lugares, uhum. né? Porque chegar lá, mas... o que, é que esse velho veio fazer aqui? Pô, os caras não jogavam porra nenhuma, sabia nem onde ia jogar, obrigado. Você veio jogar. Depois jogo... tem aquela história do canal que, que um inscrito lá respondeu. É. Era essa é. situação aí. É. Então, aí você né? evita, é pra não escutar a asneira. É. Né? Mas como você diz, discutir tecnicamente não dá. Exatamente. Pra Pelé e garrincha e... o é um nível. Exato. E discutir futebol. Discutir futebol, eu, por exemplo, não discuto. Eu converso futebol. Porque para discutir futebol, eu tenho que botar chuteira, calção e entrar lá. Aí eu quero ver se você vai fazer o que eu faço lá. Uhum. E o que você diz, eu vou fazer. E o que eu digo, você não vai fazer. Não, é. Então é lá. É isso aí. Uhum. A discussão é essa.